É isso aí, pessoal. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estão vendo esse vídeo. Hoje é 6 de outubro de 2021. Hoje é quarta-feira aqui na cidade de Guajará-Mirim, no estado de Rondônia. Agorinha é 4 horas e 10 minutos da tarde dessa quarta-feira aqui em Guajará-Mirim. Meu nome é Neurimar de Lima Viana e nesse vídeo eu venho fazer alguns desabafos, alguns elogios, principalmente à classe política do nosso município de Guajará-Mirim, que não sei se vocês notaram que eu sempre faço vídeo, sempre fiz vídeo, né? Na gestão passada na Noronha, constantemente eu estava fazendo vídeos criticando a má administração do ex-prefeito Noronha, né? Porque se você é político, você tem que entender que você já não é uma pessoa comum, você é uma pessoa pública. Então, a pessoa, quando ela entra para ser um vereador, prefeito, deputado, qualquer espécie de cargo político, você tem que ficar ciente que você está passivo de crítica. Se você não quer ser criticado, faça as coisas certas ou não saia para ser político em lugar nenhum. Porque você é pago com o dinheiro, o nosso dinheiro. Vocês são funcionários do povo. Mas parece que vocês não entendem isso. Vocês aqui, vou falar só de Guajará-Mirim, vou nem falar o resto, vou falar só de Guajará-Mirim, da atual gestão Antônio Bento e a prefeita que nunca assumiu a prefeitura. Ganhou as eleições, mas ainda não assumiu a prefeitura. Quem governa é o seu marido, Antônio Bento, com uma quadrilhazinha de vereador safado, comandado pelo senhor pastor João Vanderlei. Gente, isso é só para abrir o vídeo, tá? Se você está indignado, você, população de Guajará-Mirim, está indignado com o que está acontecendo na nossa cidade, principalmente no caos da saúde pública, na insegurança, as duas coisas mais que estão mais matando nós aqui em Guajará-Mirim. É a saúde que nós não temos, que está sucateada, que está acabado, que está um caos. Como mostrou ali o jornalista Carlos Caldeira, inclusive, veio de Porto Velho prestar esse serviço para nós aqui, né? De denunciar e levar para o nosso estado todo agora, está conhecendo o que se passa em Guajará-Mirim. Graças aos jornalista que vem de Porto Velho, doutor Caetano. Então, gente, eu estava isento, que nem o meu amigo Rivan, né? Vereador Rivan, perseguido por querer fazer a coisa certa, né? O Rivan. Meu respeito, minhas considerações ao vereador Rivan. O doutor Caetano, o jornalista Carlos Caldeira, que inclusive está sendo perseguido pelo senhor Jorge Câmara, que se diz diretor da Rádio Rondônia FM, porque simplesmente o jornalista fez o que um verdadeiro jornalista deve fazer. Não ser conivente com a injustiça, não ser conivente com os erros dos políticos, mas denunciar. Esse é o papel do verdadeiro jornalista, denunciar o que acontece de errado na cidade, não comer no mesmo prato junto com os corruptos, se tornando corrupto. O senhor Jorge Câmara é um corrupto, o senhor João Teixeira é outro corrupto. Eu vinha dando um tempo. O pessoal sempre falava, né? Ah, mas a mulher,
A mulher ela está superando os homens, a mulher está superando os homens em tudo, na política, no trabalho e tal, aqueles movimentos feministas principalmente, né? Que a mulher ela vai arrasar, que a mulher ela vai resolver os problemas do mundo. Se é que vocês me entendem, né? Para um bom entendedor, meia palavra basta. Então o que acontece? Eu também apostei nisso, né? Com a atual prefeita que não assumiu ainda, né? Raíssa Bento. Não assumiu ainda a sua responsabilidade. Não assumiu ainda o seu papel. Seu esposo é que está fazendo o papel e mal feito, né? Porque o cara opressou esse tal de Antônio Bento. Perseguidor. Agora a gente fala mais dele. Então, eu até fiz uns vídeos aí, ali pela julho, né? Maio, junho, por ali. Eu tô até aqui no sítio aqui na Comara, na minha sogra. Eu vi que é mais calmo que na minha casa. A minha esposa trabalha lá com bolo e aí tem movimento de carro, movimento de cachorro do lado. Então eu vim aqui mais com meu filho aqui no sítio da minha sogra, eu tô num arvoredozinho aqui, para nós conversar sobre a nossa cidade. Então, eu tava me mantendo neutro nessa questão, porque eu só gosto de falar quando eu tenho convicção do que está acontecendo dentro do nosso município. E aí, através ali das denúncias do nosso amigo Rivan, através de protestos de servidores e através de vídeos, no qual eu vi um vídeo do seu Antônio Bento praticamente querendo eliminar o vereador Rivan, num vídeo que o vereador Rivan fez dele ali na Nuvipa, não sei onde foi, ameaçou o vereador Rivan. Esse senhor Antônio Bento deu um murro na cara do então repórter de rua, que a gente chama, né, o Juvenal, né? É meio conhecido, Juvenal. Então, será dessa forma que o Antônio Bento vai resolver as suas causas, as suas pendengas aqui em Guajará-Mirim? Ameaçando pessoas, agredindo pessoas, batendo, intimidando funcionários, seus funcionários públicos, municipais. Será dessa forma, Antônio Bento, que você vai resolver? Será se isso é postura de um homem público? É postura de quem quer governar uma cidade? Então, eu estava praticamente calado, só assistindo e apostando. E eu Antônio Bento, Raíssa, Deus é testemunha que eu estava esperando que vocês fossem surpreender Guajará-Mirim e realmente vocês fossem cumprir o que vocês prometeram. Eu vi um vídeo da senhora uma vez lá aqui no nosso mercado público municipal. A senhora e a sua vice, que no caso estão até dizendo que vive desprezada aí a vice-prefeita, apesar que é do PT, eu não gosto do PT, mas é sua vice. Se você chamou, tem que considerar. Não, disse que foi o doutor Neides que colocou essa vice aí para ser representante dele ali, né? Como uma representante, né? Foi uma indicação do doutor Neides, a vice. É do PT. Esqueci o nome dela agora. Mas diz que vive lá pelos cantos, né? Então, você foi no mercado público, eu me lembro desse vídeo. Eu não guardei esse vídeo. Prometendo que quando assumisse, ganhasse as eleições, ia restaurar, ia recuperar o nosso mercado, que está fechado já há uns 4 anos. E o povo, os colonos, os agricultores, estão tendo que fazer suas feiras há mais de 3 anos, no sol e na chuva, naqueles barraquinhos ali,
Até os bolivianos estão melhor do que os brasileiros, que eles têm aquelas outras casas do outro lado de madeira ali, e é fechado e é tudo. E os colonos brasileiros, guajará-mirenses, estão nessa situação, jogado ali na rua, em frente ao mercado público municipal. E cadê? Já está chegando o período chuvoso novamente, e nada aconteceu. O Ministério Público de Guajará-Mirim é muito bom para fazer sensacionalismo, é muito bom para fechar instituições, que nem o mercado público, mas não faz o papel de pressionar a prefeitura, quem é de direito, para que o problema seja resolvido. Eles só vão lá, fecha, interdita, e fica lá fechado, e eles não se preocupam mais com isso. E o povo que se lasque. Esse é o papel do Ministério Público de Guajará-Mirim. Fica fazendo aí medidas, né, contra o prefeito Antônio Bento e a Raíssa, a prefeita, de cassação, de suspender, né, o mandato deles. Já duas vezes esse ano já fizeram isso, mas não passa desse suspense. O povo fica, agora vai, o Ministério Público agora vai. Já fez mais um processo aí de cassação contra a prefeita. Mas não passa disso, é só para dar a sensação que não estão coniventes com o erro. Mas estão coniventes sim, porque vocês não põem, vocês não faz a lei funcionar. Vocês só dão início, mas não dão acabamento em nada aqui em Guajará-Mirim. Vocês só faz esculhambar. Vocês mais atrapalham o Ministério Público do que ajudam aqui em Guajará-Mirim. Essa que é a verdade. Então, diante do caos que nós já estamos vendo em Guajará-Mirim, diante do desmando dos gestores que nós já vimos que eles aqui vieram, estão debochando do povo, não tem um hospital. Hospital tem, o prédio tem, funcionário tem, mas não tem equipamentos. Guajará-Mirim não tem medicamentos. Então, eu não posso mais. Já deu para mim. Já deu. E da agora em diante, vai ser pau nas costas de vocês. Quer vocês gostem, quer vocês não gostem. Cadê a promessa de vocês? Cadê o seu Raimundo Barroso, João Vanderlei, Robertinho, Mário César e um outro aí que eu não conheço, vocês tudo, eu não conheço. Mas cadê a promessa de vocês? Guajará-Mirim virou uma ilha aqui, abandonada, no estado de Rondônia, isolado. Até um dedo que a pessoa quebra aqui em Guajará-Mirim tem que ir para Porto Velho. Tudo é Porto Velho, tudo é Porto Velho, sobrecarregando. Mais ainda ali aquele hospital João Paulo II, hospital de base. Porque vocês, a incompetência de vocês, não conseguem fazer nada pelo município. A única coisa que eu estou inventando, não vou generalizar aqui, né, que não está fazendo nada. A única coisa que eu estou vendo ele fazer é, no caso, as avenidas aí da cidade, né, que deu uma melhorada aí, pavimentação, essas coisas, até que está fazendo, mas não é só disso que nós vivemos, não. Não é só disso que nós vivemos. As coisas têm que ser feitas pela prioridade. E a prioridade, em qualquer lugar, chama-se saúde. Em segundo lugar, segurança. Nós vivemos numa cidade que é triste de dizer que nós não temos mais paz, nós não podemos ter uma moto,
nós não podemos ter uma bicicleta boa, nós não podemos ter um celular, não podemos andar mais nas ruas de Guajará-Mirim, porque Guajará-Mirim virou terra sem lei. Os ladrões, os bandidos é que estão pintando e bordando aqui na cidade de Guajará-Mirim. Então, aí, nós escolhemos vocês, inclusive escolhemos uma mulher, né? Eu não, porque eu não votei em você, tá, Raíssa? Eu não votei na Raíssa, aliás, nenhum vereador desse que está aí eu votei. E nem votei na senhora Raíssa. Vou logo falar aqui em quem que eu votei. Eu votei no João Soares. Quem dera que ele tivesse ganhado, que ele já tem cara de prefeito, aquele cara. Então, são muitas coisas que eu tenho para falar. É muita indignação que o povo de Guajará-Mirim tem que suportar de vocês. Aí, cortando um pouco aqui, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Uma falta de respeito ali na Câmara Municipal, um descaso com a população. No dia 27 de setembro de 2028, ou 2021, 27 de setembro de 2021, por conta de uma sessão que fizeram ali com o intuito, o objetivo principal de suspender, afastar o vereador Rivan, eu fui convidado. Eu não votei no vereador Rivan, mas eu considero ele como meu vereador, porque ele está me representando. E muitas pessoas que não votaram no vereador Rivan adotaram ele como seu vereador, porque ele assumiu esse papel de lutar, de dar sua cara a tapa, de sofrer perseguição de vocês, que não faz nada, para pelo menos informar nós. Porque vocês estão fazendo tudo aí às escondidas, as reuniões de vocês para debochar do povo. As escondidas de nós, mas não de Deus, tá? Porque, não pense, João Vanderlei, não pense que você vai ficar impune diante de Deus, seu vereador Robertinho, o Valentão, o Valdemiro, do Chapelão, no dia lá da... Eu fiz a filmagem na câmera e estava com o chapelão. Inclusive, eles respeitam tanto a câmera que ali na sessão ninguém pode ficar de chapéu, não. Entendeu? Vereador não pode ficar de chapéu, não. A população lá pode. Lá, a que fica lá ali no assentada ali na plateia. Mas vereador lá na sessão de chapéu. Eu já ouvi falar, já que o seu João Vanderlei já usou boné, que ele é careca, né? Usou boné já ali na sessão e no dia 27 de julho, que foi o dia que queriam caçar o mandado do vereador Rivan, mas se surpreenderam, apesar do senhor vereador Barroso, o senhor Barroso ter feito uma manobra para mudar o horário da sessão, que era, todo mundo sabe que era às 7h30, o normal, às 7h30. Mas aí o seu vereador, como é o nome dele mesmo? Qual? O Barroso? Raimundo. O Raimundo Barroso, né? Que, diga-se de passagem, é primo legítimo da minha esposa. Mas aqui não tem passa pano aqui não, viu, seu? Aqui eu não passo pano na cabeça de ninguém, nem de prefeito, nem de prefeita, nem de vereador, nem de parente de esposa, não quero saber, nem parente meu, eu passo pano. Eu tenho um monte de inimizade dentro da minha própria família, porque eu não passo pano na cabeça de ninguém.
Agora eu vou passar pano na cabeça de vocês. Pois é, foi o seu vereador Raimundo Barroso, que nunca mais vai ser eleito. É a última vez. Pode roubar, pode aproveitar, tá? Pode debochar. Vocês podem aproveitar, porque dessa fornalha aí, se não, vocês não caçarem o Rivan, só ele que vai ser reeleito. Tá bom? Ainda tem tempo de vocês se arrependerem, de vocês mudar. Até a prefeita mesmo, ainda espero que o seu Antônio Bento, a prefeita Raíssa, mude suas atitudes. Ainda há tempo. Nós estamos apenas com um ano, vai inteirar um ano. Eu espero que vocês mude, que vocês reflitam no que vocês estão fazendo com o município de Guajará-Mirim. Então, o vereador Raimundo Barroso, ele fez uma manobra ali para que o povo não compareça nas sessões, mudou o horário, que era das 7h30, se diz que é um projeto do vereador Raimundo Barroso, das 7h30 para as 4h, que no caso é agorinha, né? Se fosse segunda, eu estava tendo sessão agorinha lá na Câmara. Gente, no dia 27, que eu fui lá dar apoio para o meu amigo Rivan, eu filmei ali os ar-condicionados, mas não falei nada. Ó, gente, o horário de 4h, nesse tempo de verão, com esse calorzão que está fazendo, é até mais ruim, é até mais quente. Mas para eles se livrar de nós, eles estão fazendo de tudo. Na hora deles pedir os votos, eles vão na sua casa. Mas depois de eleito, eles mudam até o horário da sessão para que nós não possamos participar. Porque muitos trabalham, né? A maioria trabalha e não pode participar 4h da sessão. Mas no dia que o vereador Rivan pediu o apoio dos seus amigos, dos seus eleitores, eu não sou eleitor dele, mas eu me considero um eleitor dele agora. Nós fomos ali e, graças a Deus, surpreendeu. Eu achava que iam umas 15 pessoas e eu cheguei ali na Câmara. Tem um vídeo aí no meu canal, Neurimar Vídeos, se vocês quiserem ver. Eu botei no Face, mas no Face a gente coloca o vídeo e ele desaparece, né? Então, no YouTube é melhor. Vocês vão ali no meu canal, no YouTube, Neurimar Vídeos, que tá ali. Neurimar Vídeos. No YouTube, tá o vídeo da sessão. Então, o que acontece? Eles não conseguiram o seu intento, seu objetivo, a população compareceu em peso. E o vereador, graças a Deus, está de pé ainda no seu mandato. Que Deus o abençoe e sustente ele, no seu mandato, que ele possa continuar fazendo o trabalho que ele vem fazendo, o vereador Rivan, e ele deixa ele trabalhar, deixa o Rivan em paz, vocês deixam o Rivan em paz. Faz o trabalho de vocês e deixa o Rivan fazer o dele. Então, gente, eu transmiti ali grande parte dos discursos, dia 27. E uma das coisas que me chamou a atenção foi que eu percebi que não tinha bebedouro ali. É um descaso mesmo com a população. Estão avacalhando mesmo. Não tinha bebedouro ali na Câmara Municipal. Tinha um litro. Tinha um litro que eu vou mostrar para vocês aí, um litro lá no, em cima de um banquinho lá, uns copos. Eu olhei aquilo, imaginei, só tem isso. Aí, veja aí, eu fui lá e filmei. Através da senhoria, de efeito na manutenção. Aí, eu retornei pro... Aí uma senhora me disse que não, tem um bebedouro. Aí depois eu saí, sentei lá, retornei a filmar de novo ali a sessão do dia 27. E eu fui verificar onde é que estava esse bebedouro, né? Aí eu me levantei e fui atrás do bebedouro. Veja aí a dificuldade que eu tive para mim encontrar esse bebedouro. Um bebedouro invisível. Eles esconderam o bebedouro da população, está num beco. Eles não falam
para a população: olha, gente, o bebedouro está lá no corredor, dentro de um beco. Ele fala: veja aí, onde é que está o bebedouro. Ah. Poderia ficar lá dentro, né? É, mas não tem água lá, não? Tem um litro. Só um litro? E gelo, com gelo. É. Tá bom. Vocês viram aí, né? Viram aí? Como é que a população vai adivinhar? Agora nós somos videntes, é? Quem tem costume de ir na Câmara Municipal, quem não está acostumado e não sabe onde é que está aquele bebedouro, vai passar sede lá. Porque essa garrafinha d'água ali, pelo amor de Deus, só gelo, só tinha gelo. Então, gente, é assim que eles tratam o povo que o elegeu. Esse é o retorno que eles estão dando. Nem água na Câmara, porque o bebedouro está escondido. Nem água no hospital. A dona Raíssa Bento mandou um áudio para o vereador Rivan dizendo que tinha solucionado o problema de água ali no hospital regional, mas quando o jornalista Carlos Caldeira foi ali no hospital, logo depois do áudio da prefeita, que ainda não assumiu o seu papel, há duas senhoras ali, ali na pediatria, né? Que ele só conseguiu ir na pediatria. Inclusive, as senhoras falaram que tiveram que comprar medicamentos. Na faixa de R$200 cada um, tiveram que comprar para os seus filhos, porque o hospital não oferece nem um anador, nem soro glicosado, que é a coisa mais barata que existe, é soro. Aquele soro glicosado é água com açúcar, é água mineral com açúcar aquilo, só isso. Não tem nada de remédio ali, é água com açúcar. Então, o caos está instalado na saúde. Eu sei que não é responsabilidade do município cuidar da segurança pública, é um caso estadual, que isso também, alguém responsável por essa área aí, a justiça, sei lá, governador, não sei, faça alguma coisa, porque nós não suportamos ser mais roubado, assaltado. É difícil uma pessoa em Guajará-Mirim que não já teve uma moto roubada, uma bicicleta, um bem roubado em Guajará-Mirim, assaltado. É muito difícil. A gente anda com medo aqui em Guajará-Mirim. A polícia, em Guajará-Mirim tem umas 400 bocas de fumo. Esses bandidos desgraçados, vendendo droga para jovem, para criança, para adulto, para mulher. Guajará-Mirim parece, as ruas parecem um zumbi de tanto drogado andando à noite, escravizado na droga. E a justiça não consegue acabar com essas drogas, dessas bocas de fumo. Parece que estão de mão atada. Polícia é só para ficar andando nas avenidas. Não consegue fazer mais nada. Não dá conta de resolver o caos da criminalidade em Guajará-Mirim. Isso não é um problema do município, tá, gente? Isso é um problema do Estado, de dizer que mulher é melhor que homem ou homem é melhor que mulher. Não, não é isso. Não é sexo que determina a melhoria. É o caráter, gente. Se ela tivesse caráter, não era o sexo, era o caráter dela que ia prevalecer. É o caráter. Infelizmente, nós estamos com 30 anos aqui em Guajará-Mirim, que só entra gente sem caráter. Prefeito sem caráter, manipulado por maçom daqui de Guajará-Mirim. É a maçonaria que manda nessa bosta aqui. Eu sei disso. Antônio Bento não manda em nada aqui, não. Raíssa não manda, não. Todo mundo come na mão da maçonaria aqui. Eu tenho como provar isso. Daí você já percebeu que vocês são burros, né?
Ao mesmo momento, a partir do momento que vocês deixam de ajudar o povo, vocês estão prejudicando vocês, a mãe de vocês, o filho de vocês, o irmão de vocês, o amigo de vocês. Porque o pronto-socorro, ele tem que ter o básico para qualquer acidente, ataque fulminante, doenças ali, que requer emergência, medicamentos para reação das pessoas, mas nem isso, vocês não estão preocupados nem com vocês, pelo que eu estou vendo. Porque se vocês tiverem um ataque fulminante, qualquer um de vocês, estou falando da classe política, tá? E os seus baba-ovo, puxa-saco ao redor, secretários e secretárias e chefe de gabinete, e, entendeu? Se vocês tiverem qualquer um ataque, um acidente, qualquer coisa, o primeiro local que vocês vão ser levados é pro pronto-socorro, perpétuo socorro. É pronto-socorro, perpétuo socorro, né? É isso mesmo? Ali o pronto-socorro do hospital regional, e ali vocês vão se deparar com a realidade que vocês mesmos criaram. Tá bom? Quem sabe, né? Se já até não vai dessa para pior, para melhor não, né? Que eu sei qual é o lugar que vocês vão. Não é para melhor não, é para pior mesmo. Daqui para o inferno. Então, vocês não podem pegar em mim merrecas de dinheiro, que o dinheiro que vocês pegam de propina, de desvio. E esse asfalto aí também, que vocês estão elaborando aí, para passar na casa da frente do seu João Vanderlei, na frente da casa do seu, de todos aí que estão no meio dessa treta aí. Isso é uma treta grande, inclusive, a treta é tão grande que o senhor prefeito, que é ele que é o prefeito, é ele que está governando, e diga-se de passagem, né? Uma péssima gestão, um opressor, um perseguidor, opressor de funcionário público. Os funcionários públicos têm medo de falar, têm medo de reagir. Esse homem persegue, ele tira funcionário, ele desloca de um canto para o outro, persegue, tira vantagens financeiras de funcionário. Eu não sei se os funcionários têm razão ou não, mas eu soube logo no início que ele já entrou, as primeiras vítimas dele foi o funcionário da saúde. Parece que ele tem uma marcação, esse prefeito Antônio Bento, com a saúde. A primeira vítima dele foi o funcionário da saúde aí, que tirou aí um incentivo aí fiscal, um incentivo aí financeiro para os funcionários. Então, tá aí. Eu, sinceramente, acredito que se a doutora a Thaísa, tivesse assumido essa prefeitura, nós estávamos respirando dias melhores, né? Respirando, porque a situação que se encontra o município de Guajará Mirim, na situação da saúde, a classe política, a situação em geral, ela está insustentável. Que Deus venha ter misericórdia do nosso município. Eu oro todo dia que é só Deus mesmo por nós, para nós não adoecer. Eu oro para mim não ir para aquele hospital regional, que eu sei que não tem nada. Nós temos que orar, gente. Nós temos que pedir a Deus, porque nós estamos abandonados. O doutor Neidson, representante de Guajará Mirim, o único deputado que nós temos, sumiu. Inventou de fazer uma obra ali no estádio. Vocês podem passar no estádio ali. Começou a obra, cercou ali, se acabou, o homem sumiu, ninguém veio. Doutor Neidson não fala, não mostra cara mais em Guajará Mirim. Sumiu. Nós estamos à mercê da sorte aqui nessa cidade. É só Deus por nós mesmos.
E alguns corajosos, que nem o jornalista ali que veio de Porto Velho, Carlos Caldeira, o vereador Rivan, e algumas outras pessoas de Guajará-Mirim que faz vídeo também, né? Gente, eu quero falar para vocês. Vocês podem. Eu nunca falei porque eu esqueço, gente. Eu não sou político, sabe? Eu não sou político. Eu sou filho do Joaquim do Ferro Velho, aqui em Guajará-Mirim, o mais velho dos homens. A minha família não gosta que eu faça isso. A minha esposa não gosta. O meu filho não gosta. Mas eu não posso, gente, ficar na minha zona de conforto. Eu não posso ficar na trincheira covardado, vendo esses homens fazer o que eles querem nessa cidade e eu ficar calado. Eu não posso. Eu tenho que falar. Eu adoeço se eu não falar. Eu adoeço. E para. E para os. Espero que algo venha acontecer aqui no município. Eu espero que a justiça venha fazer justiça, que não fique só com esse nome de justiça. Que o Ministério Público não fique só atrapalhando o município. Se tem de fazer alguma coisa, que faça. Ou o Ministério Público também tem rabo preso com a administração. Tem um romance com essa administração de Guajará-Mirim há muitos anos? Eu desconfio que sim. Porque o Ministério Público nunca consegue colocar um processo deles, uma ação contra a prefeitura até o final. Sempre fica no meio do caminho. Mas o mercado público está fechado, que eles fecharam. Aí sim eles conseguem. Quando é para atingir o povo, aí vocês sabem fazer legal. Mas para beneficiar o povo, o Ministério Público está devendo muito aqui em Guajará-Mirim. É o sistema, é o famoso sistema. Quando você vê o cabra falar assim, ó, o sistema é difícil, quem manda é o sistema, essa palavrinha você pode transformar ela, quem manda é a maçonaria. Não é à toa que os maçons colocaram um símbolo deles lá no trevo. Ali, no trevo, ali perto do posto, aqui na entrada da cidade, não é à toa que tem outro símbolo, que é o principal deles, o esquadro e o compasso, em frente, o fórum. E não é assim, por acaso que aquele símbolo está ali, não. Ele está em frente ao fórum, ele tem uma ligação com o fórum também. O fórum é o maior poder do município. E onde é que está o principal fórum, o símbolo da maçonaria? Em frente ao fórum. Aí você vai lá no final, ali perto do museu, e tem um leão lá. Não tem um leão lá? É o Lions Clube. E esse símbolo aqui, ó, aqui do trevo, é o Rotary. E o que é Rotary e Lions? Vocês não sabem? São duas entidades maçônicas, tá? Eles ficam mentindo para vocês aí que é não sei o quê, beneficente. Ó. Então, a maçonaria mostra que ela manda na cidade. É três símbolos da maçonaria na Avenida 15 de Novembro. Três símbolos. E o principal deles está em frente ao fórum. Agora. Eu quero perguntar para o senhor Antônio Bento, para os demais vereadores, vocês não estão dando o devido atendimento, o devido atenção à saúde de Guajará-Mirim. Mas aí eu vejo que vocês são burros. Eu vejo que vocês são burros. Vocês acham que são inteligentes, mas vocês são burros. Vocês são burros porque quando vocês
não é, se esforça para que o nosso município, estou falando para o senhor Antônio Bento, para a senhora Raíssa, para o senhor João Wanderlei, para o senhor Raimundo Barroso e para todos os vereadores. Quando vocês deixam de investir na saúde, vocês deixam de... Vocês acham que é só nós, pobres, o povo de Guajará-Mirim, que vai se lascar ali no pronto-socorro do hospital regional, por falta de medicamento, por falta, às vezes, de um... Desculpa, gente, aquele aparelho que é para reanimar o coração da pessoa. Tem uma injeção também que é para reanimar pessoas que infartam, que têm ataque fulminante. Então, vocês imaginam assim, que é só nós que estamos ferrados, né? É só nós, a população de Guajará-Mirim, mas não é não. Vocês estão ferrados, porque se você, João Wanderlei, você já tem até cara de infarte, tá, João Wanderlei? Você já tem até cara de infarte. Se você tiver um ataque fulminante, não adianta, o seu dinheiro não vai lhe salvar, não. O Raimundo Barroso, Antônio Bento. Aqui já morreu o Isaac Benesbi de infarto. Já morreu o Bartolomeu, aquele que já foi vereador em Guajará-Mirim e era secretário do Noronha de infarto. Então, tem outras pessoas aí da alta sociedade de Guajará-Mirim que morreram de infarto. E vocês acham que vocês chegando... Se vocês tiverem um ataque fulminante ou um AVC, vocês vão pegar uma ambulância para vocês serem atendidos lá em Porto Velho? Vai dar tempo? É? Daí você já percebeu que vocês são burros, né? Ao mesmo momento, a partir do momento que vocês deixam de ajudar o povo, vocês estão prejudicando vocês, a mãe de vocês, o filho de vocês, o irmão de vocês, o amigo de vocês. Porque o pronto-socorro, ele tem que ter o básico para qualquer acidente, ataque fulminante, doenças ali que requer emergência, medicamentos para reação das pessoas. Mas nem isso, vocês não estão preocupados nem com vocês, pelo que eu estou vendo. Porque se vocês tiverem um ataque fulminante, qualquer um de vocês, falando da classe política, tá? E os seus baba-ovo e puxa-saco ao redor, secretários e secretárias e chefe de gabinete, e, entendeu? Se vocês tiverem qualquer um ataque, um acidente, qualquer coisa, o primeiro local que vocês vão ser levados é pro pronto-socorro, perpétuo socorro. É pronto-socorro, perpétuo socorro, né? É isso mesmo? Ali o pronto-socorro do hospital regional. E ali vocês vão se deparar com a realidade que vocês mesmos criaram. Tá bom? Quem sabe, né? Se já até não vai dessa pra pior. Pra melhor não, né? Que eu sei qual é o lugar que vocês vão. Não é pra melhor não, é pra pior mesmo. Daqui é pro inferno. Então, vocês não podem pegar em mim merrecas de dinheiro, que o dinheiro que vocês pegam de propina, de desvio, que esse asfalto aí também, que vocês estão elaborando aí, para passar na casa da frente da casa do seu João Wanderlei, na frente da casa do seu, de todos aí que estão no meio dessa treta aí. Isso é uma treta grande. Inclusive, a treta é tão grande que o senhor prefeito, que é o prefeito, é ele que está governando, e diga-se de passagem, né? Uma péssima gestão, um opressor, um perseguidor, opressor de funcionário público. Os funcionários públicos têm medo de falar, têm medo de reagir. Esse homem persegue, ele tira funcionário, ele desloca de um canto para o outro, persegue. Tira vantagens financeiras
de funcionário, eu não sei se os funcionários têm razão ou não, mas eu soube logo no início que ele já entrou, as primeiras vítimas dele foi um funcionário da saúde. Parece que ele tem uma marcação, esse prefeito Antônio Bento, com a saúde. A primeira vítima dele foi os funcionários da saúde aí que tirou aí um incentivo aí fiscal, um incentivo aí financeiro para os funcionários. Então, tá aí. Eu, sinceramente, acredito que se a doutora a Thaísa, tivesse assumido essa prefeitura, nós estava respirando dias melhores, né? Respirando, porque a situação que se encontra o município de Guajará-Mirim, na situação da saúde, a classe política, a situação em geral, ela está insustentável. Que Deus venha ter misericórdia do nosso município. Eu oro todo dia que é só Deus mesmo por nós, para nós não adoecer. Eu oro para mim não ir para aquele hospital regional, que eu sei que não tem nada. Nós temos que orar, gente. Nós temos que pedir a Deus, porque nós estamos abandonados. O doutor Neidson, representante de Guajará-Mirim, o único deputado que nós temos, sumiu. Inventou de fazer uma obra ali no estádio. Vocês podem passar no estádio ali. Começou a obra, cercou ali, se acabou, o homem sumiu, ninguém vê o doutor Neides. Neides não fala, não mostra cara mais em Guajará-Mirim. Sumiu. Nós estamos à mercê da sorte aqui nessa cidade. É só Deus por nós mesmos. E alguns corajosos, que nem o jornalista ali que veio de Porto Velho, Carlos Caldeira, o vereador Rivan, e algumas outras pessoas de Guajará-Mirim que faz vídeo também, né? Gente, eu quero falar para vocês, vocês podem, eu nunca falei porque eu esqueço, gente, eu não sou político, sabe? Eu não sou político. Eu sou filho do Joaquim do Ferro Velho, aqui em Guajará-Mirim, o mais velho dos homens. A minha família não gosta que eu faça isso. A minha esposa não gosta. O meu filho não gosta. Mas eu não posso, gente, ficar na minha zona de conforto. Eu não posso ficar na trincheira covardado, vendo esses homens fazer o que eles querem nessa cidade e eu ficar calado. Eu não posso. Eu tenho que falar. Eu adoeço se eu não falar. Eu adoeço. E para... Eu espero que algo venha a acontecer aqui no município. Eu espero que a justiça venha fazer justiça, que não fique só com esse nome de justiça. Que o Ministério Público não fique só atrapalhando o município. Se tem de fazer alguma coisa, que faça. Ou o Ministério Público também tem rabo preso com a administração. Tem um romance com essa administração de Guajará-Mirim há muitos anos. Eu desconfio que sim. Porque o Ministério Público nunca consegue colocar um processo deles, uma ação contra a prefeitura até o final. Sempre fica no meio do caminho. Mas o mercado público está fechado, que eles fecharam. Aí sim eles conseguem. Quando é para atingir o povo, aí vocês sabem fazer legal. Mas para beneficiar o povo, o Ministério Público está devendo muito aqui em Guajará-Mirim. Então, pessoal, para finalizar a minha fala aqui, a minha indignação, o que é que nós vamos fazer? Qual é a nossa alternativa? Aqui, quando você precisa de um raio-x, você tem que pagar. Quando você precisa de medicamento, você tem que comprar. E as pessoas que estão passando dificuldade, as pessoas que não têm, como é que fica? E as pessoas mais pobres, que precisam de um hospital público
E o hospital público não tem nada a oferecer. Somente os funcionários ali que fazem ainda o que podem, o que estão ao seu alcance, né? Alguns, porque não é todos funcionários também que são boa gente, não. Tem funcionário ali que trabalha com raiva da gente. Trata mal as pessoas. Eu falo porque em 2016 eu fiz um verdadeiro, não foi nem uma matéria, eu fiz um documentário ali no Hospital Regional. Quem, algumas pessoas se lembram, fez vídeo. Eu fiz 28 vídeos do Hospital Regional em um mês. Eu fui preso duas vezes. A mando do pessoal do Hospital Regional, eu ajeitei telhado, eu ajeitei banheiro, eu fiz um empréstimo para comprar até comida ali, lanche, comprar coisas ali, lanterna aqui. Teve um dia, gente, que eu tava lá, eu tinha uma lanterna boa, pequena, e os que eu já tinha feito, no início foi difícil quando eu entrei lá, em 2016, no prefeito Dúcio. Mas o prefeito Dúcio nunca me perseguiu, não. Eu falei mal dele, mas nunca perseguiu, não. Falei mal, não. Falei a verdade. Falar mal é quando você está falando que uma coisa que uma pessoa não fez. Mas quando você está falando de uma coisa errada que a pessoa está fazendo, não é falar mal, é falar a verdade. Então, o que eu estou falando aqui é a verdade. Em 2016, eu experimentei o que é ser perseguido também. Eu mostrei a realidade ali, mas paguei o preço. Na época a cozinha estava destruída, eu denunciei. Aí a professora Luci, né? Eu até adoeci depois, peguei depressão, que o Neides, doutor Neides, né, me processou, porque eu falei que ele tinha sumido, né? Me processou, o Hospital Regional me processou, e quando eles... Isso veio, depois de um mês eu já estava deprimido. E eu tive que ir ali no fórum duas vezes ou três vezes doente. Mas muitos aí andam armados aqui em Guajará-Mirim, talvez o senhor Antônio Bento, eu sei que ele anda armado, para intimidar as pessoas. Eu também ando armado. E a minha arma é muito mais perigosa. Ó. A Bíblia Sagrada, a espada, tá? Aqui, ó. Aqui é a minha Constituição, minha lei. Tá tudo aqui. Então, eu não tenho medo de Antônio Bento, eu não tenho medo de vereador. Porque é o seguinte, ninguém chega em mim assim de qualquer jeito, não. Antes que vocês... fale dentro do quarto de vocês o que vocês pretendem fazer contra mim, pode saber, eu não ando só. Pode até parecer que eu esteja só, mas eu não ando só. Eu tenho quem me proteja. Eu ando guardado. Então, antes de vocês planejar ou intentar fazer o mal contra mim, me espancar, pode saber que o retorno é terrível. O retorno lá de cima, tá? Porque eu estou falando aqui baseado na verdade, eu não estou mentindo, não. Estou falando aqui o que a opressão, porque Deus não gosta dessas coisas. Deus não está a favor de opressor, ditador, homem que quer oprimir, debochar da população, debochar do pobre, do necessitado. Roubar o dinheiro do município, roubar o dinheiro da secretaria. Até o IPREGON, que é o INSS da prefeitura, que é a previdência, o dinheiro dos assegurados da prefeitura, está sendo tirado para vocês investir no asfalto e investir no roubo, né? Que é isso que vai acontecer muito em Guajará-Mirim. É roubo. Roubo do dinheiro do município, que era para ir para a saúde. Vocês estão investindo em asfalto na frente das casas dos vereadores. Muito bonito, né? Muito bonito. O seu João Vanderlei se diz pastor, crente, né? Você sabe o que é que diz lá, né, pastor João? Sobre o amor ao dinheiro, né?
O amor não é o dinheiro que é a raiz de todos os males. A Bíblia diz, vou até citar a passagem aqui para vocês. É 1 Timóteo, capítulo 6, versículo 10, que diz, o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Entendeu? Então, a ganância de vocês pelo dinheiro é a raiz de todos os males que está acontecendo nesse município, não é de hoje, não. Sai um e entra outro pior. Ah, não, mas é mulher, mas não tem caráter. Não tem coragem, o marido é que manda nela. Talvez até ela anda com o rabo preso, o rabinho entre as pernas com medo do marido, que ele quer mandar em tudo aqui. Quer mandar em prefeito, em vereadores, quer mandar em tudo. Só que eu tenho uma outra história aqui que diz... Quem já viu falar do rei Nabucodonosor? Acho que vocês não conhecem, não, vocês não lêem Bíblia. Era um rei que se achava, o maior rei que houve na Terra, em poder. O rei Nabucodonosor governava na Babilônia. Mas um dia ele viu aquele reino e disse, eu com todo o poder que eu tenho, preparei e fiz esse reino. Na mesma hora veio uma voz do céu e disse que ele ia comer capim, que ele ia virar bicho. E ele passou 7 anos. Pode ler a Bíblia lá em Daniel capítulo 4, do versículo 9 ao 33. Daniel capítulo 4, do versículo 29 ao 33. Vocês vão ver o que aconteceu. Vai ver o que aconteceu com o rei Nabucodonosor. Ao se achar o grande, o maioral, foi comer capim. E é isso que vai acontecer com todos vocês, que se acham tal acima de tudo e de todos. Vocês vão comer capim. Então, infelizmente, até agora, eu não tenho nada a comemorar nessa cidade. Muitos guajaramirenses foram embora e não pretendem voltar, porque a nossa pérola do Mamoré, que um dia já brilhou, que um dia já foi referência em Rondônia, que todos lembram, coisa de 35 anos atrás, como era a nossa linda cidade. Uma fronteira, uma cidade que tem tudo para ser, era para ser a maior de Rondônia, fronteira com a Bolívia. Nós temos ainda aí 90% da nossa natureza de pé. Nós temos um grande potencial turístico, mas aqui tem o 6º Bis com um batalhão do exército aeronáutico, o radar do Civan, que está aqui pertinho do aeroporto, aqui de onde eu estou. Mas, infelizmente, os nossos representantes políticos estão massacrando com o nosso povo, estão massacrando com a nossa cidade. E eu espero que alguém tenha coragem, alguém que tenha... Eu não tenho poder de justiça, eu não tenho poder de fazer nada. Mas espero que a justiça faça alguma coisa por esse município, porque nós já estamos num atraso aí de mais de 30 anos, descaso, e nós não aguentamos mais. Faça alguma coisa pelo nosso município. Se alguém aí em Porto Velho, alguém nos ajude. Alguém ajude Guajará-Mirim, que nós estamos abandonados à própria sorte. Não temos prefeito, não temos prefeita, não temos vereador. Temos um vereador só que está apanhando. Está apanhando mais do que pandeiro, entendeu? Mas eu espero que nós vamos dar a volta por cima, e Deus é maior. Em nome de Jesus Cristo, eu peço a misericórdia de Deus sobre esse município, que Deus tome as providências. Se a justiça não tomar, que Deus tome, e nós voltemos a ter uma cidade melhor, uma saúde melhor, uma segurança melhor.
para todos nós, até para esses perversos aí que estão acabando com a cidade. Eu não sou político, eu sou uma pessoa comum. Eu tomo até antidepressivos, eu acordo tarde porque eu sou doente. Mas não sou covarde. Um abraço a todos.